Noite de muita chuva em Floripa, esse 18 de dezembro de 2022. Choveu o dia inteiro. E agora a noite também está nessa mesma batida. Hoje, dia que a Argentina se sagrou campeã mundial. Ganhou a Copa do Catar de 2022. Muita festa aqui em Santa Catarina, em Camboriú, no norte da ilha também, aqui em Canasvieiras. É isso, jogaram bem. Agora tem que festejar mesmo. A previsão para essa semana é de chuvas até sexta-feira, pelo que eu andei olhando. E muita água aqui, ó. O céu tá carregado. É isso, boa semana a todos. Tudo de bom.